Eu não sei nem expressar minha felicidade por estar deitada agora para dormir. 10h17 da noite. Pedi para você colocar a música para dormir. Ai, boa noite, meu irmão. Bem, Deus abençoe. Até amanhã, se Deus quiser, eu tô muito feliz. Vou dormir. Já chegou. Dá boa noite. Noite. Dormir até que enfim. É o quê? Até que enfim. Irei dormir. Ó, Zain, tá cansado não, né? Dormiu com Deus. Ai, dormi é bom demais, hein? Vocês sabem que Ricardo Mariano tem problema com dormir, assim, né? Normalmente tem insônia. Ele dormiu diretão. Dormiu direto, Tamara tá bem. E ó, protetor não ficou oleoso, não ficou com a cara branca. Partiu o beach tênis. Ai, taca protetor no corpo também. Eu vou, agora que eu faço o beach, hein? Que o sol, se bem que hoje tá meio nubladinho. Taca protetor solar, hein? Como diria Pedro Bial, use filtro solar. Tchá, tchá, tchá. Ai, tô muito feliz. Deixa aí. Bom dia, meu povo bonito. Nossa senhora. Pensa num caboclo que dormiu 11 horas seguidas. Acordei nem pra mijar. Eu tô zero bala. Dar um pulinho na academia ali. Hoje o dia tá bem corrido. No estúdio hoje à tarde, começar a ver um projeto novo dos Munhões aí, algumas gravações. Então é isso aí, tamo junto, meu povo. Round 1, fight! Adversárias estão atrasadas porque elas estão o quê, Jeff? Com medo de perder. Sempre medo de perder. Aluna, melhor aluna, chega no horário, né? Vai, não, Jeff. Falta, você está de parabéns. E quando eu falto, eu aviso. Exato. Se eu atraso, eu aviso. É diferente das outras. Ó. Infelizmente. Não falei nada, hein? Não sei cadê você, Flávia, Sabrina, o pessoal todo aí. Só que assim, hoje o dia não tá muito bom pra vocês. Tá um pouco irritado com o atraso. Falou que vai tacar a bolinha na cabeça. É brincadeira. Não tô de brincadeira hoje. Ele acordou revoltado. Se eu fosse você, chegava logo, hein? Vocês sabem que é brincadeira, né? Eu acho um pouco e ter que ficar falando, ah, é brincadeira. Porque aí vem os mimimi. Nossa, que é isso? É brincadeira. Você não sabe brincar? Já pula os stories. Vamos,
toca, avança, isso, vem, toca, vamos, tocou. Olha a estratégia de Flávia Viana, ela já chega com a criança no colo, pra não ter possibilidade de ninguém... Meu amigo, fui parar lá na Marginal, lá do outro lado, tô conversando. Mas essa coisa linda, ai meu Deus, fugiu. Ai, não consegui nem tocar na beleza dessa criança. Jeff. Cara, errou o caminho, que é a primeira vez dela na academia. Tá, não, legal, ela tava com quem? Com a Sabrina. A Sabrina não percebeu que tava no caminho errado? Ô Sabrina, não. Em sua defesa, o que você diz? Ela errou o caminho. Já. Mas você não percebeu que o caminho tava errado? Percebi, na hora que eu percebi já era. Ah, mas entendi. Ela atrasou 30 minutos, ela atrasou 30 minutos, mas o importante é vir, né amiga? O importante é que no final dá tudo certo. É, isso que é o importante. Amiga, eu errei também. Tá, a gente, a gente entende. Você vem combinando o chinelo com a... Amiga, eu vim muito combinando, você não tá entendendo, ó. Cadê minha chinela? Tô muito combinando. Vai, meu amor. A Sabrina chega filmando, ó. A Sabrina, amiga, a Sabrina tá muito blogger, ó. Ela vem com a filmmaker, ó. Ó, filha da Sabrina. Acabou de chegar junto comigo, tá jogando e filmando. Filha de Flávia Viana, né? Ó. Olha. Que isso, hein? Ó. Nó! Ó! Oh. Oh. Vai! Para! Ai! Aê, parceira! Vai! Vai, vai, vai! Aí! Demora um pouquinho! Tô mexendo as pernas aí, Flaviana, fica parada! Tá sempre ativa aqui, ó, o tempo inteiro. Bora. Vamos. E calma. Tá vendo, não treinando, vamos. Né? Calmou. Levanta aqui, ó. Boa bola. Fenômeno. Vamos. Gente alta. Chega atrasada, a gente trata assim, ó. Tem que trazer Gatorade, a outra lá, juntando as bolinhas. É isso, Flávia. Vai correndo. Desce no agachamento. Agachamento, pegou. Vai. Agachamento. Boa. Flávia. Corre. Devolve a bolinha. Vocês estão achando o quê? Não paga burpe, mas tem... Ó, isso! Muito bem! Quero dizer não, a palhaçada gente. De hoje, tá? Porque Sabrina jogou com o Jeff e ela, obviamente, o quê? Ganhou! Ganhou! Jogou com o Jeff. Aí depois teve outro jogo. Aí teve outro jogo que ela não jogou com o Jeff e... Mas eu tenho explicação, já tava cansada, né? Já Ganhamos! Tudo bem, todas nós ganhamos, o importante é participar. O importante é jogar. O importante é jogar, nem sempre quem ganha quer dizer que perde. Ah, tá bom, então que nem adiantar. Vim aqui na Rory Clínica fazer um clareamento nos meus dentinhos, pra ficar bem branquinho, bonitinho. Aqui na parte, no, na parte de baixo, né? Aqui em cima tem a lente, mas embaixo são os dentinhos naturais, fazer um clareamento. E deixa uma coisa pra vocês, nós vamos enviar as últimas peças do bazar, tá? Cadê? Nós vamos enviar as últimas peças do bazar. É, se vocês estão com alguma dúvida, manda lá no e-mail que fica disponível para vocês. Quando vocês fazem a compra, tem um e-mail. Pode mandar lá. Mas caso vocês não consigam enviar lá, eu vou abrir uma caixinha aqui. Você que fez a compra, não recebeu, tá com alguma dúvida, manda aqui pra gente que eu vou responder no privado para vocês, tá? É, e é isso. E lá vamos nós do correio levar as últimas para finalizarmos esse bazar que foi incrível. Contabilizar tudo. Vou fazer um cafezinho da tarde, né? Para minha visita. Falei, amiga, tem um bolinho mara, vou fazer um cafezinho. E assim, vocês sabem que eu não gosto, eu gosto de café coado. E Laiane gosta de café expresso. E eu tenho uma máquina de café expresso que eu usei, eu acho que 3 vezes na vida, né? E aí, inclusive, eu tenho várias cápsulas, assim, de café. E aí, eu fui olhar aqui, o café venceu no mês 9 de 2021. Esse, né, gata? Amiga, não denuncia. Denuncio. Ó, um venceu no mês 9 de 2021, o outro venceu em janeiro de 2021, mais de um ano de vencimento. E o outro venceu aí, ó. Vai estar comemorando, que dia que é hoje? 29? É, daqui a um mês. Ontem fez um ano que esse daqui venceu. E aí, eis a questão. A Laiane, pode tomar café vencido? Será que daqui a pouco sou eu que vou estar fazendo isso? Ó, o cheirinho tá bom.
Cheiro de café no ar, hein? Ó, peguei só a xícara grande, amiga. Mas ó, em formato de coração. Capaz.